dança pra mim é tudo. Eu quero ser dançarina profissional, então... Com 15 anos, Luísa Correia, estudante da Escola Municipal Oscar Grau, já sabe muito bem o que quer para o futuro. E esse sonho de viver a arte é possível através do projeto Acontecer. Coordenado pelo professor e coreógrafo Jean Mendes, da Vintage Dance Studio, a ação oferta aulas gratuitas de dança para crianças e adolescentes. O projeto surgiu em 2016. Eu e mais dois amigos, Gabriel Pérez e o Rodrigo Souza, nós iniciamos um projeto querendo levá-los de dança a comunidades carentes de Santa Maria. Eu mesmo comecei através de projetos sociais, dançava no colégio, na escola Olavo Bilac, e eu sei a importância que é esses projetos, né, dentro das comunidades, tanto na periferia quanto escolas públicas aqui do centro mesmo. E esse ano a gente retomou o projeto, só que agora ele acontece dentro da escola, da Vintage mesmo. Que os alunos, eles têm um ambiente com ar-condicionado, um piso adequado, barras, que às vezes a gente não encontra dentro das comunidades, né? Então, esse projeto desse ano, ele está acontecendo com financiamento da Lei Aldir Blanc, que foi realizado, foi em 2020 que a gente aprovou o projeto, teve edital, né, aqui em Santa Maria, e a gente está realizando ele esse ano. São aulas de danças urbanas e balé clássico. Inspiradas pelas dancinhas que viralizam nas redes sociais como o TikTok, a Tainá e a Nalu não perdem uma aula. Eu gosto de dançar por causa que, tipo, eu sempre desde pequena sempre gostei de dançar. Aí, tipo, surgiu essa oportunidade, aí eu resolvi aceitar. Ah, eu gosto dos passos que a prof faz, bem louco, legal. Eu acho legalzinho os passos. É divertido. E por que mais, assim, quais o tipo de dança que vocês mais gostam? Qual a coreografia que tu mais gosta de fazer? Eu gosto de, tipo, de dança de pop, K-pop, e eu acho que eu gosto da primeira coreografia que a gente já fez, é muito boa. Às quintas-feiras é a vez dos ritmos urbanos, como funk, trap e hip-hop, tomarem conta dos estúdios de dança da escola. São duas turmas, uma de crianças e outra de adolescentes. Desde o início, o projeto já chegou a atender mais de 80 alunos simultaneamente, sempre indo até as regiões periféricas e carentes de Santa Maria. Com a chegada da pandemia, as aulas precisaram dar uma pausa. A ideia é voltar para as comunidades e escolas, mas por enquanto elas estão ocorrendo aqui mesmo, nos estúdios de dança. E até eu entrei nessa. Lembra da Luísa, que a gente viu lá no início da reportagem? Ela também é uma prova do impacto que artes como a dança podem proporcionar na vida das pessoas. O irmão dela foi aluno do projeto Acontecer e hoje é professor na escola. Ela conta que se inspirou nele para ir atrás desse sonho. Eu amo a emoção que tem, a energia que passa... E tudo, o Jean é um ótimo professor, tive uma aula experimental com ele ano passado. O que tu mais gosta, assim, é os ritmos urbanos mesmo, e o que tu pretende, assim, pro futuro de seguir na dança, né? É, seguir na dança e hip hop, eu já fiz balé por 3 anos, mas não é o meu foco, é o meu foco é hip hop mesmo.